como nós focamos em treino, progresso, positividade, não é? É muito importante que você use segunda-feira como mais uma oportunidade para você chegar na sua meta. Mais uma chance, mais um dia. Agradeça por estar com saúde, agradeça por estar bem, agradeça por ter essa oportunidade. Elimine as coisas negativas e vá atrás da sua meta. A sua meta é a coisa mais importante. Refoque a mente, reset, coloque de lado os problemas. Geralmente as pessoas deixam de fazer o que tem que fazer no final de semana. Segunda-feira, acumula tudo. Você tem que começar um novo caminho, uma nova forma de lidar com segundas-feiras, se você é esse tipo de pessoa. Muito importante que você foque na sua meta e em positividade. Tem que ser positivo. Sem positividade, tá complicado. E o que você tem que fazer? Sabe aquelas pessoas ao seu redor que trazem aquele... Se livra delas. Além dessas pessoas, ou seja, quando você passa além delas, você se livra delas. Existe um mar de felicidade, de sorrisos, de liberdade. Não se atrele a sentimentos emocionais que te trazem para baixo. Foque no positivo. Acima de tudo, tenha a coragem de se livrar de tudo e todos que te trazem pessimismo e negativismo. Enquanto você não fizer isso, a sua energia vai ser sugada, levada para fora, tirada de você e entregue àquela pessoa. Pessoas assim são terroristas emocionais. São pessoas que funcionam com a sua energia, com a energia de outro. Elas precisam de uma discussão, elas precisam de uma briga para que elas funcionem. Só que elas tiram a sua energia porque você não é assim. Se livre delas. Se você não se livrar, o seu sucesso vai ser difícil de chegar. Pessoas assim têm a tendência de se acoplarem a pessoas como nós, atletas e atletas, masculino e feminino, não é? Que tem como um princípio básico vencer. E aqueles chupinskis da emoção, as chupinskis da emoção, que vêm até você porque elas querem se acoplar como sanguessuga e vão arrancando aquilo de você, tirando de dentro de você aquilo que é só seu, a essência do seu sucesso, a essência da sua propagação para a vida, para frente sempre, alcançar as suas metas. Se livre deles. Fora. Enquanto você não fizer isso, você vai ter problemas em alcançar as suas... Yeah, yeah. MD, JPB, it's only right, baby. Yeah, why you mad? I got a bad bro. Name hot in these streets, no Tabasco. But I'm so stubborn, that's a fact, yo. And if you think I'm running, you can run it back, yo. Go run it back. You know that I run it. Everything you wanna do, I already done it. And I got your little boo telling me she love me. I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night. Yeah. It's gonna be a long night. Woo. Yeah, let's go. Look, look, look. I told Shorty drop it for a real one. Yeah. Go ahead and pop it, let me feel some. Let me feel some. Do it for the boy with a bag now. Movie star money making everybody act out. I don't lie to these women, if I want them, then I tell them. Don't get fly for these women, I was born with these propellers. All my haters cannot beat me, so I call them acapellas. See, I'm only getting better, you only get jealous. You know that I run it. Everything you wanna do, I already done it. And I got your little boo telling me she love me. I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night.